O Ministério Público Estadual, por meio da 6ª Promotoria de Justiça da comarca de Jataí, ofereceu ontem denúncia em desfavor de dois suspeitos do assassinato da auxiliar administrativa Tátila Cristina Marçal da Silva, de 24 anos, ocorrido no ano passado. A demora no oferecimento da denúncia, segundo o promotor de justiça, Paulo Brondi, se deu devido à indecisão quanto à comarca de competência de tramitação dos autos. Foram denunciados pelo Ministério Público o empresário do ramo de academias, Fabiano Antônio Falqueto, suspeito de ser o mandante do crime, à época namorado da vítima, e Diego Vitor Marçal, suspeito de ser o executor da jovem. De acordo com o promotor do caso, Dr. Paulo Brondi, para oferecer a denúncia, o Ministério Público se baseou nas investigações da Polícia Civil. Dentre os crimes pelos quais os dois suspeitos foram denunciados estão sequestro, cárcere privado, homicídio e porte ilegal de arma de fogo. Antes de oferecer a denúncia, o promotor falou com a imprensa em uma coletiva no fórum local. Nós solicitamos a presença da imprensa aqui para poder dizer à sociedade, já está aí por intermédio de vocês, que o caso Tátila Marçal, e ele hoje vai ter mais um passo. O Ministério Público na tarde de hoje vai oferecer denúncia em face daqueles que são suspeitos, que foram indiciados pelo crime cometido contra a jovem Tátila. O Ministério Público hoje vai oferecer denúncia, então, em face de Fabiano Antônio Falqueto, que era, então, o namorado da Tátila, e o senhor Diego Vitor Marçal, que é suspeito de ser o executor do crime. O seu Fabiano Falqueto está sendo denunciado como mandante do crime e eles estão em cursos nos artigos 121, parágrafo 1º e 4º do Código Penal, artigo 148, que é sequestro e cárcere privado, também no Código Penal, e artigo 14 da Lei de Estatuto de Desarmamento, que é o porte ilegal de arma de fogo. Segundo nós tivemos aqui informações colhidas durante as investigações, a Tátila ela foi inicialmente sequestrada aqui em Jataí num domingo, levada para Aparecida de Goiânia, chegou a pernoitar na cidade de Goiânia num hotel em companhia dos seus executores e no dia seguinte acabou sendo morta. Existe a suspeita de que o seu Fabiano Falqueto foi quem encomendou esse crime, contratando os executores, o Diego e um outro rapaz chamado Luciano, que morreu posteriormente. E o Ministério Público, então, com base nessas informações, oferece essa denúncia. A denúncia significa que, a partir de agora, o seu Fabiano Falqueto e o senhor Diego Vitor estão sendo processados criminalmente aqui na comarca de Jataí. E claro, o processo vai se desenrolar, eles vão ter direito à ampla defesa, ao contraditório, e o Ministério Público também vai poder, a partir daí, produzir as suas provas. Eu preciso chamar a atenção, em primeiro lugar, que a denúncia não significa uma condenação prévia, antecipada de ninguém. O Ministério Público se baseia simplesmente nos indícios que foram levantados nas investigações realizadas pela Polícia Civil do Estado de Goiás. De modo que eu não estou aqui a afirmar, tanto agora quanto na denúncia, que foi efetivamente o senhor Fabiano Falqueto e o senhor Diego Vitor os executores desse crime, os responsáveis, os autores por esse crime. Há suspeitas de que tenham sido eles. Inclusive o senhor Diego Vitor, que foi quem supostamente executou a Tátila junto com um outro rapaz, ele confessou o crime e imputou o comando desse crime, a contratação desse crime, ao senhor Fabiano Falqueto. Com base nisso, então, o Ministério Público oferece essa denúncia, imputando esses crimes a eles, e, a depender do que aconteça no processo, eles, daqui a um tempo, serão, talvez, pronunciados e levados a julgamento pelo Tribunal do Júri na comarca de Jataí. Eu chamo a atenção também, eu faço aqui uma ressalva, ou melhor, um esclarecimento para dizer que esse crime
para chegar até esse ponto do processo penal, do oferecimento da denúncia, levou quase, ou até melhor dizendo, mais de um ano, porque houve um problema a respeito da competência, ou seja, onde esse crime deveria ser julgado. A Justiça, o Poder Judiciário de Jataí, naquela época, entendeu que a competência seria da comarca de Aparecida de Goiânia, ou seja, lá é que o Poder Judiciário seria o responsável por julgar esse caso. O Ministério Público aqui, acertadamente, recorreu. O caso foi parar no tribunal e o tribunal, então, entendeu que não. Que o caso deveria retornar a Jataí, onde o Poder Judiciário seria responsável por julgá-lo. Com base nisso, eu recebi o inquérito policial ao chegar aqui na comarca de Jataí, assumi a titularidade da promotoria, estudando o processo, então, tive por bem, analisando todas as provas então colhidas, oferecer essa denúncia em face dessas duas pessoas. O que foi colhido no inquérito policial é consistente. Nós temos muitas evidências aqui. Mas é claro que o Ministério Público não pode se contentar com o que tem aqui. A gente precisa diligenciar e colher, dentro do possível, novas provas, novas evidências. O processo começa agora. Então, nós temos que calcular aí que nós vamos ter aí um mês de recesso no fim do ano. Nem mesmo o endereço, até onde eu sei, do seu Fabiano Falchetto, hoje é conhecido. Se sabe é que ele teria mudado para o Distrito Federal, voltado para o Distrito Federal. O endereço dele não é conhecido ainda, nós vamos ter que diligenciar para encontrar esse endereço. E claro, depois que eles forem cientificados da denúncia e do processo penal contra eles, eles serão chamados aqui ao Judiciário de Jataí para oferecer defesa e arrolar testemunhas, ser ouvido também em audiência de instrução e julgamento. Lógico, após isso, o Poder Judiciário vai decidir, com base no que existe, no que foi produzido de prova, se eles vão ser remetidos a julgamento pelo Tribunal do Júri ou não. Olha, hoje, em relação ao motivo do crime, eu tenho que dizer que a gente não conseguiu elucidar. Na denúncia não está incluído nenhum tipo de motivo. O motivo do crime ainda permanece um grande segredo para todos nós. Uma elucidação que vai ser difícil. Ela pode ocorrer durante o processo. Ela pode vir à tona durante o processo, esse motivo. Mas hoje, dizer que nós conhecemos, nós não conhecemos. É preciso dizer que todo crime de homicídio, ele tem um motivo. Mas nem todo motivo ele é descoberto. E esse é o nosso problema hoje. Olha, a pena pelo homicídio qualificado, ela varia de 12 a 30 anos. O que eu posso dizer é que, ainda assim, parecendo uma pena alta, ao final ela nem sempre é tão alta quanto nós gostaríamos que fosse, né? Pelo menos justa. Mas também existem as penas relativas aos outros crimes que foram imputados também. Então você tem crime ali de sequestro e cárcere privado e do porte ilegal de arma de fogo. Então tudo isso, caso, claro, eles venham a ser condenados, vai influenciar no orçamento final da pena. Olha, a justiça não é uma coisa que se faz a toque de caixa e nem pelo querer das pessoas. É claro que a gente não vive numa época de inquisição, então não se condena alguém da noite para o dia. O inquérito, ele desenrolou, não é um crime simples, não é um crime que você pode solucionar em questão de uma semana, tanto assim que depois de um ano e meio, quase, ele vem ter o seu próximo passo. Então, dizer que nós não temos justiça, é claro que nós não temos justiça, porque nós não temos um pronunciamento final do Poder Judiciário. E justiça nem sempre se faz também com a condenação de alguém. Muitas vezes se faz também absolvendo alguém. Se ele vai ser absolvido ou condenado, isso aí não tem como dizer agora. Nós temos sim prova pericial, prova técnica, né, que a gente fala. Mas ela, de forma isolada, não ajuda muita coisa. Então, a prova pericial, ela não vive, muitas vezes ela não vive sozinha. Ela tem que ser conjugada com outras provas que vão surgindo durante a investigação. É um processo longo, gente. O procedimento do júri, ele é longo, ele é diferente de todos os outros. O procedimento do júri, ele tem uma fase, vamos dizer aqui, vulgarmente falando, ele tem uma fase interna dentro do fórum, né? Em que os atores são juiz, promotor, advogado e, obviamente, os acusados e as testemunhas.
Depois dessa fase, se o juiz entender que é caso de remetê-los a julgamento pelo tribunal do júri, é que entra o conselho de sentença formado por 7 pessoas que constituem a nossa sociedade e que não são do meio do direito, não são operadores do direito. São pessoas, são os leigos que a gente chama, né? Pode ser um bancário, um engenheiro, um professor. Mas até se chegar nessa fase, realmente, a coisa demora um pouco, não é rápido. A jovem Tátila foi encontrada morta perto de uma pedreira entre Aparecida de Goiânia e Goiânia no dia 18 de abril, 5 dias após o seu desaparecimento, depois de ter saído de um culto religioso em uma igreja aqui de Jataí, onde estava com a família. Pela morte da namorada, o empresário Fabiano Falqueto, que está em liberdade, teria pagado R$ 18 mil a Diego Vitor Marçal e outro envolvido, que morreu dias depois em troca de tiros com a polícia. Apenas Diego está preso. Fabiano Falqueto chegou a ser preso por 2 vezes, mas em ambas, por preceitos da lei, ganhou o direito de responder em liberdade. O que ainda intriga neste caso é a motivação do crime, uma incógnita que permanece para todos. A quem de fato interessava a morte de Tátila e por quê? Alguma pessoa? Algum grupo? Essas são perguntas ainda sem respostas, mas que com essa fase do processo, quem sabe, possa surgir os esclarecimentos.